you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine. Sip in a robe. Acessórios para o seu Honda HR-V você encontra aqui no Targa Som. Instalamos o engate específico para o modelo do carro. A ponteira de escapamento esportiva. O friso lateral na cor e específico para o modelo do carro.